Prepare-se para um novo episódio de Tá No Ar, a TV no SDG. A televisão me deixou burro, muito burro demais. Agora todas as coisas que eu penso me parecem iguais. O sorvete me deixou gripado pelo resto da vida. E agora toda noite, quando deito é boa noite, querida. Ô, Crider, fala pra mãe que tudo que a antena captar, meu coração captura. Tá no ar, a TV no SDG, novo episódio, hoje, 8 da noite, no SDG Channel.